Trabalhar na trilha sonora do Jesus Kid me deixou muito feliz. Fiquei lisonjeado de saber que ia trabalhar com o Ali, que era um diretor que eu já acompanhava, e ao mesmo tempo apreensivo, porque o filme flutua muito bem nos gêneros da comédia, suspense, algumas cenas de ação, e eu sabia que isso ia exigir muito da música. Precisava ser uma trilha que fosse coerente com todos esses gêneros. Para fazer esse trabalho, eu contei com pessoas que eu confiava muito, que são profissionais excelentes. A Erisla, que entrou no projeto desde o começo, me ajudando na parte de orquestração, edição das partituras. O Júlio, do Plug Studio, que tem uma estrutura excelente. E a Academia Brave Orquestral, que forneceu músicos excelentes, o pessoal que estava tocando super bem. E o resultado não poderia ser diferente, a gente ficou muito feliz com a trilha, com as músicas, o trabalho ficou muito satisfatório. Resultado vocês vão acompanhar no filme. Espero que vocês gostem, assim como nós gostamos de fazer essa trilha. Espero que você curta a música do filme.